ela mesmo vendo já não se estressa, já não reclama. E no meu telefone ela já não vasculha. E essas minhas amigas oferecidas já não desliga. E eu sei bem que quando uma mulher já não reclama porque já deu, quando a mulher já não se importa porque ardeu, aquele amor morreu e o seu coração já me meu. Não. E ela fica só. Alô? Alô?